E eles vão carregar o Iveco do Tia Vena hoje. Motorista Diego. Sabadão de manhã agora aqui. Se até meio dia ele tá carregado aí. Depois eu filmo mais pra vocês. Aí já tirou a lona agora. Tá esperando o Mercedinho pegar ali aqui. Vai encostar. Tá frio, o Mercedinho não pegou. Quase. Boa. Tá o spray aí, ele pega na hora. Aí, né, gurizada, carregando já, tá quase meio já. Não, já passou do meio já. Tá pela última tampa. Iveco do Tia Vena. É top esse Iveco, né? Nossa senhora.
tá aí, vem quando tiver vendo carregado, só vai puxar a lona. Se vier quando tiver vendo, mas tá sem a badanão ali. Vai, carregadinho, só esperando a nota. Aí, tem que trazer a nota pra ele aí agora. Meio-dia, sábado. Vou liberar ele aí. Vamos Santa Catarina.